Olá, amigos, bem-vindos. Estamos de volta para apresentar mais um episódio de Histórias do Rádio no canal Forró da Casa Grande, sempre relembrando os grandes músicos, compositores, intérpretes e apresentadores. O arquivo do forró, brega e samba, com fatos e retrospectivas históricas daqueles que fizeram nossa alegria nos anos 50, 60, 70, 80 e 90. Falar de saudade, eu hoje estou pra chorar. Falar de saudade, eu hoje estou pra chorar. Apresentação: Tiago Abrantes. Produção: Rafaela Alves. Edição: Rodrigo Mendes. Vinhetas: Perfelino Neto, do programa Memória do Rádio. Olá, irmãos do canal Forró da Casa Grande. Talentoso e dono de uma voz afinadista, hoje é chegado o dia de vos falar de Elcio Neves Borges, que ficou conhecido em todo o Brasil como o cantor das andorinhas. E é claro que estou falando de Barreirito, nascido em São Fidélis, no dia 22 de outubro do ano de 1942. O cantor, violeiro, violonista Barreirito iniciou sua carreira nos anos 60, formando duplas com Flor da Índia, Baianito, Criolo e Creone, sendo esse com Creone que formou o conjunto sertanejo Trio Parada Dura, juntamente com Mangambinho. Até que em 1982, em um acidente aéreo na cidade do Espírito Santo de Pinhal, no interior paulista, deixa esse gênio da música paraplégico, dificultando assim suas apresentações, resultando em uma série de atritos, e isso ele relata em uma entrevista ao vivo que ele concedeu ao Ratinho no ano de 1992. Vejam, portanto, esse fragmento. Ô, Ratinho, sabe o que acontece? Você me pergunta e quem pergunta quer saber. Eu tenho certeza que todos que estão ouvindo a gente nesse momento querem saber uma realidade. E ninguém merece mais do que esse público maravilhoso. E esse pessoal aqui nesse auditório maravilhoso, você, esses irmãozinhos aqui. Então, eles, um dia, eu cheguei à conclusão que não tinha solução mais para mim ficar lá no trio. Você sabe como é que é esses palanques de exposições, cada qual mais difícil de subir. Para quem está perfeito, tudo bem. Agora, quem está como eu, numa cadeira de rodas, é difícil. Eles chegavam, subiam depressa, ficavam lá. Quando estava quase na hora, eu sempre pedi o Mangabinha, né? Que ele era o chefe do trio, tinha que pedir para ele. Mangabinha, me ajuda a subir aqui, arruma alguém para me ajudar. Para quase na hora, vocês estão em cima e eu mandava. Como é que eu vou subir nesse palanque tão alto, numa cadeira de rodas? O que me doía, irmão, é que ele virava para mim e falava, te vira, cara, você não é quadrado. Se você tá aí nessa cadeira de rodas, porque você merece. Me que doía. Barbaridade. Isso é uma barbaridade. E o Barreirito, Ratinho, que a gente tem consciência disso, a gente que trabalha em rádio há muito tempo, o Barreirito que carregou nas costas, na realidade, o tempo todo, o trio Parada Dura, porque ele fazia a primeira voz, era a voz realmente, do trio. Mangabinha tocava o seu acordeon e o Creone fazendo a segundinha. E o Barreirito carregando o trio Parada Dura nas costas. Aí sofreu o acidente e foi praticamente tocado do trio, essa é a verdade. O Barreirito deixou o trio Parada Dura famoso e milionário. Vive hoje graças ao sucesso que alcançou na época. Que barbaridade! Vaidoso e de temperamento tempestivo por vezes, Barreirito tinha um costume de usar anéis e colares de ouro, além de cortes de cabelo bastante incomuns. No ano de 1991, chegou a ser preso por ter atirado para o alto, assustando assim um frentista, que riu de sua aparência, mostrando assim que o mineiro de voz mansa também tinha
os seus momentos de intempestidade. No ano de 1998, Barrerito fundou o trio Alto Astral, juntamente com Voninho e Creone, com quem voltou a formar uma dupla sertaneja, chegando até a lançar um CD intitulado Dor de Cotovelo e a fazer algumas aparições em programas de TV. Mas o trio não durou, pois Barrerito acabou falecendo no ano de 1998, portanto, no mesmo ano do lançamento do CD, vítima de um infarto. Bom, vamos fazer um... Agora vamos cantar. Vamos cantar. Vamos cantar. Eu tenho certeza que no Paraná inteiro, lá em Cascavel, Londrina, Maringá, Paraná inteiro que gosta de você, tá pedindo pra você cantar uma música. Qual música você vai cantar? Olha, eu estou aqui com meu LP novinho que saiu agora na praça e o título do LP é O Show Precisa Prosseguir. Muitas pessoas me perguntam nos shows onde eu chego, nas cidades que eu chego, Barrerito, você é feliz vivendo sua vida somente a cantar? Porque hoje você não é mais perfeito, não leva sua vida mais normal. Então a única coisa que você pode fazer, o único trabalho que você pode fazer é cantar. Então eu respondo, é claro que sou feliz. E vou viver, enquanto eu existir, cantando para o meu público. Por quê? O show precisa prosseguir. Esse barulho que vai sair no ar também? Não vai sair? Tem um barulhão aqui pra fazer um trovão?